a gente não consegue nem contar. Vem brincar, que hoje a festa é na floresta e os bichinhos vão se agitar. Olhe pra cima, de galho em galho, pula bem alto. É um macaco, quem será esse? Todo peludo, é tão guloso. Esse é o urso, venha ver como é verde na floresta. Tantas árvores que a gente não consegue nem contar. Vem brincar, que hoje a festa é na floresta e os bichinhos vão se agitar. Olhe pra baixo, você nem nota, faça ligeiro. Essa é a cobra, esse é famoso e grandalhão. O rei das selvas é o leão. Venha ver como é verde na floresta. Tantas árvores que a gente não consegue nem contar. Vem brincar, que hoje a festa é na floresta e os bichinhos vão se agitar. Olhe pra cima, de galho em galho, pula bem alto. É um macaco, quem será esse? Todo peludo, é tão guloso. Esse é o urso, venha ver como é verde na floresta. Tantas árvores que a gente não consegue nem contar. Vem brincar, que hoje a festa é na floresta e os bichinhos vão se agitar. Olhe pra baixo, você nem nota, faça ligeiro. Essa é a cobra, esse é famoso e grandalhão. O rei das selvas é o leão. Boa tarde, pessoal! Boa tarde, Jardim. E aí, tudo bem com vocês? A nossa musiquinha hoje tem tudo a ver com a nossa aula, tá certo? Porque a nossa aula falou hoje sobre a musiquinha, quer dizer, falou sobre floresta. Falou sobre floresta, né? Como a tia Vanessa acabou de falar. E vocês lembram que ontem eu contei a história de quem? De Chapeuzinho Vermelho. E no comecinho da história de Chapeuzinho Vermelho, a mamãe de Chapeuzinho disse que ela era para ela não ir por aonde? Pela trilha da floresta, né? Porque ela podia encontrar animais, ó, selvagens lá, animais ferozes. E na floresta ela encontrou quem? O lobo. Então hoje a gente vai aprender um pouquinho sobre a floresta. A gente tem aqui no Brasil a floresta amazônica, tá certo? Grande parte da floresta amazônica está no Brasil. E na floresta é o lugar onde se tem muitas árvores, árvores grandes, muito verde, ó. Tá vendo aqui nessa imagem? Muito verde. E também a floresta é a casa de muitos bichinhos. Muitos bichinhos, tanto insetos como animais, moram na floresta. Na floresta tem macaquinho, tem cobras, tem porquinhos do mato, tem cachorrinho do mato, tem muitos animais, tem capivara. Então, esses animais a gente encontra eles na floresta brasileira, tá certo? Aqui tia Vanessa trouxe para mostrar a vocês também, ó, um desenho de uma floresta. Geralmente uma floresta tem um rio, né? Porque esse rio também que alimenta as plantas. As plantas precisam de água para sobreviver e de nutrientes da terra. Então a água aqui, ó, geralmente ela manda pelo solo ali os nutrientes, né, que as plantas precisam. Então, a nossa aula de hoje é sobre a floresta. Você vai pesquisar aí com a mamãe, com o papai, quais são os animais que existem na floresta brasileira. Tia Vanessa já falou alguns. Tem onça pintada, tem cobra, como eu já falei. Também tem sapos, tem insetos, aranhas diferentes, não é? Lagartixas, tem muitos bichinhos lá
diferentes, que tem uns que a gente nem viu, nem conhece, mas está lá na floresta. Assim como o Chapeuzinho encontrou o lobo na floresta, na nossa flora, na nossa fauna também existe lobos, certo? Então, dá uma pesquisada lá com o papai e com a mamãe sobre a fauna brasileira, não é? Que são os animais que são encontrados na floresta amazônica, tá certo? A parte da floresta aqui no Brasil se chama floresta amazônica e que geralmente se encontra, ó, plantas grandes, árvores grandes. Algumas florestas têm trilhas, né? Para visitantes, alguns locais têm trilhas, outros não. Se chama, quando não tem trilha, a gente dá o nome de mata fechada, porque não tem local por onde andar, a pessoa que vai formar uma trilha. Mas quando se tem a trilha, ó, então é por ali que as pessoas devem caminhar. E como a gente falou ontem, né? Chapeuzinho Vermelho pegou a trilha errada, não é? Pegou o caminho errado, que a mamãe dela disse que não era para ela ir. E ela encontrou quem? O lobo na floresta, tá certo? Então, na atividade de vocês aí, também está falando sobre a floresta. Presta atenção aí e capricha na tarefa, tá bom, pessoal? Beijinho e tchau!